Então, abriu a boca e ensinava-lhes, dizendo: Bem-aventurados os que têm coração de pobre, porque é deles o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque eles serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque eles possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão saciados.